YouTube, tudo bem com vocês? Então, eu sou o Theo. E eu sou a Lívia. E esse é o Davi. Pessoal, hoje nós ganhamos slime, a minha é igual a do meu irmão e a da Lívia. Galera, é color gelelé. Olá. É color gelelé slime. Aham. Galera, Davi, filma um pouco. Tá bom. Ó, peraí, faz assim, ó. Assim, olha. Peraí. Assim, ó. Não mexe. Olha aqui, galera, essa daqui é minha. Ó. E a minha? Então vou mostrar. Peraí, ó, galera. Olha com a minha vez. Sabe a espinha da minha slime? Ó, galera. Oi, galera. Galera, deixa o like e se inscreve. Ative o sininho. Deixa o like pra valer. Like ball. E também, galera, vamos deixar o like, deixe seus comentários, ative o sininho, se inscreva. Mais bonita. Galera, qual é a slime mais bonita, galera? Coloquem nos comentários. A minha ou a da minha irmã? Se vocês eu posso falar. Se vocês decidiram, a gente vai ver aí embaixo nos comentários. Tá. E aí... Tchau, galera. Eu queria falar. Então, gente, se o Theo ganhou, não tem problema, tá bom? Daqui é só uma brincadeira pra divertir vocês. Então, tchau.